explicação, tá entendendo? Tem que torcer. Tem que torcer, você vai ver o que é ser palmeirense. E eu estou sentindo isso agora, nossa, eu tô aqui no estádio, cara. O Allianz, cara, onde a gente foi campeão da Copa do Brasil, onde a gente foi campeão brasileiro. E tem muitos títulos para vir ainda aqui, o antigo Palestra, nossa, o Norte, que foi que o Marcos fez aquela defesa lá. Putz, não tem explicação. Assim, podemos dizer, entre aspas, tudo, cara. Como eles representam tudo para mim, porque desde de criança que eu sou palmeirense e carrego até hoje isso aí, vai ser até a morte, cara. Tá aqui, ó. Inexplicável, velho. Não tem explicação, é uma coisa indescritível. Nossa, pra quem não é, eu digo uma coisa a você, seja palmeirense. Campeão do século, cara. É o campeão do século.